Chá da casca da banana emagrece, auxilia a saúde, realmente reduz a ansiedade, depressão. Fica aí e vamos conversar sobre os benefícios desse novo chá que tá na moda. Prazer, sou o Dr. Eduardo Corazza, nutricionista clínico, e amo trazer para você o que há de mais recente na literatura médica científica. Nada de ideologia, nada de achismo, mas artigos cientificamente publicados para você fazer as melhores escolhas para a sua saúde. A banana e sua casca são poderosos antioxidantes e anti-inflamatórios, auxiliando a depressão, ansiedade e até mesmo fortalecendo sua memória. O que muita gente não entende, tem muito nutriente em toda a parte da planta. Na casca, na semente, na fruta em si. Só que obviamente variam de proporções, mas ainda assim, a planta como um todo é uma poderosa fábrica de nutrientes. Então, por incrível que pareça, tem bastantes artigos médicos científicos sobre o chá da casca de banana. Tá virando uma coisa que realmente é cientificamente comprovada. Então ela é uma bebida que pode trazer... Ela pode trazer benefícios para a saúde, como melhorar seu sono, favorecer a perda de peso, prevenir o envelhecimento precoce através de antioxidantes e evitar doenças cardiovasculares como infarto e AVC. Ela tem ótimas quantidades de triptofano, um aminoácido precursor da serotonina, potássio, taninos, flavonoides, ou seja, minerais, fitonutrientes, que são propriedades com compostos antioxidantes, diuréticos e até mesmo relaxantes. Então, por isso que muita gente fala para tomar chá de casca da banana de noite. Obviamente, você tomando um chá de noite, você não sobrecarrega por causa da água, por causa do efeito calmante do chá, né? Você não sobrecarrega a sua capacidade digestiva e tem uma melhor noite de sono. Porque comer muito tarde da noite... Não é o chá especificamente, mas evitar comer muito tarde da noite é melhor para o seu sono e, obviamente, mais água vai te deixar mais hidratado e com menos fome, reduzindo a quantidade que você come de calorias na refeição. Então, como se prepara o chá? Você vai lavar bem a casca da banana, jogar numa panela e ferver por 10 a 15 minutos. O chá pode ser consumido com canela, quem não é vegano, com mel, ou um mel de tâmaras, como eu já ensinei aqui no canal, vou botar na descrição e nos cards, limão. Mas o que muita gente não entende é que não existe chá milagroso, não existe dieta milagrosa. O que existe é estilo de vida saudável. E todos os fatores do nosso estilo de vida diários pregam uma parte. Então, não é o chá da casca de banana que vai fazer total diferença na sua saúde. Você tem que incorporar uma dieta saudável, repleta de alimentos variados, como frutas, vegetais, oleaginosas, alimentos coloridos de diferentes cores. Então entenda que o chá da banana, da casca da banana, não é uma cura, né? E não acha que realmente vai se curar com o chá da casca da banana. E o mais interessante é que eu até fiz uma receita com casca de banana para o meu corpo. No meu curso Programa do Corpo Perfeito, que é uma receita comum no meio vegano de casca de banana louca, que é uma forma até de não só beber os nutrientes da casca da banana, mas comer a casca da banana, porque ela pode ser aproveitada de diferentes maneiras, inclusive aproveite a banana em si também, que vocês, eu sei que vocês em casa não devem estar comendo banana o suficiente. Mas não come banana o suficiente e procura pelo chazinho da casca de banana. Se você quer saber como eu faria um chá se eu fosse fazer, eu já postei um vídeo aqui no canal de chás crudívoros. Tem na descrição e tem nos cards, sugiro você assistir, o vídeo está fenomenal. Porque o que você não entende? Nós somos feitos para gostar do gosto doce, porque é o combustível primário do nosso organismo. Então você não pode desconsiderar a nossa inata, o nosso inato desejo pelo carboidrato. As pessoas têm medo do carboidrato e aí acabam evitando o carboidrato, comendo muita farinha, açúcares refinados, adoçantes e qualquer coisa do gênero. E você, me conta, o que você acha do chá da casca da banana? Deixa nos comentários e compartilha esse vídeo com quem precisa ouvir essa verdade. Mas, se você quer realmente parar com os modismos e aprender o que é de mais recente na ciência da nutrição, sugiro a leitura dos livros Dieta do Éden e Nutrição Vegana. Você quer entender como usar esses remédios das plantas, esses fitoquímicos, a seu favor? Então esses livros são cruciais para você se nutrir bem e não depender só do chá da casca da banana. Entretanto, além dos nossos 10 livros já publicados, eu atendo como nutricionista presencial e online para mudar a sua vida e saúde e te tirar todas as dúvidas, até mesmo se você tiver sobre o chá da casca da banana.
Pessoal, como o Murilo falou aqui, o pessoal deixa de comer o carboidrato integral para comer o refinado, que você vai pular a banana e vai comer um monte de outras besteiras, e isso não faz sentido. Confie no seu corpo, se ele está procurando carboidrato, é uma falta desses alimentos da natureza, que das plantas que fazem essa fotossíntese e passam para você através dos alimentos dela. Um detalhe só para finalizar em relação ao chá da casca da banana, recomendam lavar em hipoclorito, ou seja, água sanitária, que é um petroquímico. Eu sou um tanto quanto suspeito para falar de petroquímicos, escrevi um livro só sobre eles, praticamente um livro sobre eles, o meu Veganismo para Mães, Pais e Bebês, mas o chá da banana emagrece ou acalma? Como eu falei, o chá acaba liberando nutrientes da planta dentro do chá. E esses nutrientes, obviamente, auxiliam o emagrecimento. Temos artigos científicos já mostrando que emagrece? Não. Mas, ainda assim, o efeito calmante, a ingesta de água, entre vários outros fatores, provavelmente até auxiliam no emagrecimento, mas não é nem de longe o fator principal se vai emagrecer ou não. E só para finalizar, sugerem que o chá da casca de banana tem um dia de validade, então eu sugiro que chá realmente tem que ser feito na hora, né? Não, para não botar na geladeira, o ideal é fazer uma pequena quantidade e tomar logo em seguida. E você, já consumiu o chá da casca de banana? Comenta aqui embaixo, deixa eu saber sua opinião sobre o chá da casca de banana, se você já usou, se você não usou, se você acha que é um baita de um modismo e se você foi beneficiado se você já usou o chá da casca de banana ou se você gostou do meu outro chá de infusão crudívoro que está na descrição e nos cards. Quer descobrir todas as receitas que vão te entregar todos esses nutrientes de uma forma muito saudável, mas também muito saborosa? Como queijos, danete e várias coisas que você está acostumado a comer, mas de uma forma 100% natural, sem farinha, sem óleo, sem nada? Então sugiro meu livro Delícias da Natureza, Cozinhando Sem Fogão, para você aprender a misturar os alimentos da forma mais saborosa, mais nutritiva e sem a formação de toxinas e a perda de nutrientes que é formada pelo cozimento. Além disso, tem outros 9 livros já publicados, 3 outros livros de receitas, tem nossos retiros presenciais sempre de janeiro e julho aqui no Espaço Saúde Frugal em Saquarema, tem nossos 6 cursos online, e eu presto atendimento como nutricionista presencial e online. Se você ainda não conheceu o canal, não se esquece de comentar, compartilhar, sentar o dedo nesse like, se inscrever no canal, apertar o sininho e clica nesses vídeos para saber mais.